segura a área e procura por membros sobreviventes da comunidade que vivem no local. Todos os reféns morreram. Merda. Necessária assistência médica imediata. Informaram sobre a atividade no terraço. Vê se consegue dar um jeito de subir lá.
corpos sobreviventes. Podem estar escondidos. Graças a Deus. Vamos esperar até ficar seguro e correr para o teatro. Chegou aí na hora certa. Isso podia ter sido uma tragédia. Vou pedir para a Odessa enviar uma escolta para os sobreviventes.
Olá. Até mais. É bom te ver. Precisa de alguma coisa? Seria bem a calhar achar mais materiais. Queria fazer uma poltrona bem confortável para mim.
devia tentar fazer couro. Não deve ser tão difícil assim. Acho que dá para fazer alguns materiais com as garrafas de plástico. Vai ser útil. Queria muito ter um kit completo de chave e soquete. Nunca consigo encontrar o tamanho que eu preciso.
Chega mais. O melhor equipamento da cidade. Vem conferir. Isso foi um bom negócio. Parece equipamento avançado. Foi bom fazer negócios com você. O melhor equipamento da cidade, bem aqui. Te vejo depois.
Durante a crise, a JTF estabeleceu uma prisão temporária no porão do Museu de História Americana. Só que agora, os herdeiros comandam o lugar. A Aldessa diz que é um tesouro de informações de alta. Notas e transcrições de interrogatórios dos prisioneiros dos herdeiros. Como a maioria era hiena, a Aldessa está interessada. Se você conseguir libertar os prisioneiros, os herdeiros vão ter que lidar com um motim generalizado. Assim vai ser mais fácil pegar o prêmio. Próximos. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Ponto de controle aliado por perto. Civis em risco.
Marcando o local próximo. O alvo são notas e transcrições de interrogatórios de prisioneiros realizados durante meses. A informação está guardada num laptop militar, mantido na área de retenção principal, lá embaixo. Isso tem que ter! Não adianta se esconder! A prioridade é libertar os prisioneiros para manter os herdeiros. Você vai ter que achar um terminal de segurança. O terminal de segurança deve ser por perto. Dá uma olhada. Gostei de ver. Clive, conecta o Isaac. Pronto, entrei. Agora abrindo as celas. Pronto, celas abertas. A área de retenção fica lá embaixo. Segue adiante.
Vai se fuder, Division! Tá fudido! Os herdeiros estão controlando a área de retenção. Os hienas estão derrubando as câmeras de segurança. Muito espertos.
morto! Precisamos da arma de apoio! Acorda! Flanquearam a gente! Perdi o sinal das câmeras da área de retenção. Surgiu uma luz brilhante e depois parou tudo. A área de retenção tá logo à frente. Quando achar o laptop, pega ele e se manda de uma vez daí.
Reforços dos herdeiros estão indo na sua direção. Lado norte ou sul? Dos dois lados. Concentração maior ao sul. Com os portões trancados, a saída norte deve ser a mais próxima.
foi essa? Deixa que eu dou uma olhada. Aqui. Pelo flanco! Cala a boca e atira! Merda, aliado abatido!
Ele ainda tá vivo. Lançando granada! Você vai morrer! Um monte de informações que vão ajudar muito a Odessa no curto prazo, porém todos nós a longo prazo. Além disso, você desativou esse buraco, filho da puta. Volte pra base se quiser aumentar suas habilidades, agente.
5 meses. Estamos com uma instalação melhor para os nossos painéis solares. Com a nova configuração da captação, podemos ligar mais luzes à noite. Você gosta de eletricidade? Eu também gosto. E agora, graças ao aerogerador suspenso, temos eletricidade de sobra. Agente, interceptamos essa comunicação dos herdeiros. Ouça. Por que teria um monge no telhado de um museu? Parece até... O problema é que a bomba não funciona. Se a gente conseguir descobrir como liga essa coisa, já ia ser um bom começo. Essa mensagem veio dos herdeiros acampados em um dos museus do National Mall. Se estiverem em cima de uma fonte de água por lá, precisamos averiguar. Olha, fala pra ele que isso não tá aberto ao debate. Você? Ele tem que parar agora. Eu vou tentar convencê-lo, mas você sabe... Eu sei que ele vai matar todos vocês se continuar fazendo isso. Dá um jeito. Desligo. Ei, tem um estoque de munição de herdeiros a uns 2 quarteirões daqui, no prédio do Departamento de Justiça. É um risco que não podemos tolerar. Tá a fim de fazer uma sabotagem? Essa vai para as crianças. Montamos um salão de videogame que já está funcionando. Tomara que traga uma pitada de normalidade para as nossas vidas. O terraço panorâmico está oficialmente aberto. Esse é o nosso maior espaço compartilhado, perfeito para toda a comunidade. Tenho um favor para pedir. A Declaração da Independência ainda está no prédio dos arquivos. Tava torcendo para você topar ir lá buscar ela. Eu sei que a gente tem problemas bem maiores para resolver. Mas seria bom lembrar todo mundo do porquê estamos lutando. E do que está em jogo. Olá, gente. Fui recrutada para te ajudar a sobreviver nas zonas cegas. Em breve estarei na base de operações. Venha me visitar para que eu possa explicar melhor. Estou procurando um agente para recuperar suprimentos da zona cega leste. Passei um tempo nas zonas cegas e sei uma coisa ou outra sobre os
Até mais. Aqui comigo é preço baixo e muitas opções. Uma mãozinha cairia bem. Oi, agente. Já se preparou para começar a explorar as zonas cegas? Posso fazer algo por você? Tomara que meu estoque esteja melhor da próxima. Me sinto ótimo fazendo alguma coisa da vida.